Renúncia, título do Clippers que não existe e continua sem existir. Caridade, LeBron James chega em sua 10ª final da NBA e pensa em doar uma para o Clippers. Superação, mais um momento de superação para o Clippers. Superaram nossas expectativas e foram eliminados antes do esperado. Evolução, este ano evoluiu e temos aqui um estudo que comprova a chance do Clippers ser campeão este ano. Está bem aqui na minha mão. Essas notícias do Clippers só mostram que não podemos comparar com o Lakers e também para iniciar o Chua News. Uma boa noite, meu nome é Tiquitito Bruno e seja muito bem-vindo ao Chua News, o único programa do YouTube onde não fazemos nenhum tipo de merchan, onde não vamos falar sobre esse Harden Pride maravilhoso, que tem essa coloração linda que você pode pegar ele, colocar ele no seu pé, levar ele pro rachão e aí você vai dar aquele step back maravilhoso do Harden, você vai conseguir meter aquelas bolas de três maravilhosas. Não, nós não vamos fazer nenhum tipo de merchan. Vamos começar este programa com o quê? Falando sobre horóscopo. E quem melhor do que isso do que Carolina? É com você, Carol. Obrigada, Bruno. Hoje falaremos de quem assina esse maravilhoso tênis. E quem tiver interessado em adquiri-lo, o alinhamento lunar me diz para correr, porque grandes chances dele acabar muito logo. Para decifrar o virginiano Harden, utilizarei uma técnica nova de leitura de solado de tênis. Então, vamos comigo. James por parte de LeBron e Harden do anglo-saxão Hard, porque é um jogador difícil de marcar. A busca pelo step back perfeito pode ser bem presente na personalidade de quem tem o sol no signo de Houston. Naturalmente adeptos da praticidade, virginianas e virginianos tendem a não defender, por se sentirem mais úteis arremessando todas as bolas possíveis. O nível elevado de autocrítica, porém, pode levá-lo a subestimar seus próprios talentos com facilidade. Virgem também é o signo mais leal com quem ama de verdade. Familiares, Westbrook e amigos. Chris Paul e Carmelo, não. O cuidado com a saúde e a higiene pessoal podem também ser uma característica forte, como podemos observar pessoalmente em Chicago, um homem cheiroso por inteiro. Agora deixo vocês com um questionamento importante. Se Sansão era poderoso por causa dos seus cabelos longos, James Harden joga muito por causa da sua barba macia e cheirosa? É com você, Bruno. Como você é divertida, hein, Carolina? Eu não consigo tirar o sorriso do rosto. Falando em sorriso e diversão, vamos falar das finais da NBA. O Chua News preparou uma homenagem exclusiva para os finalistas. Emocionante ver esses grandes nomes disputando o tão sonhado título da NBA. Ah, é tocante. Mas agora vamos falar do quê? De receita, de comida, aquela coisa gostosinha. O que você quer comer na semana? Vamos agora com a receita da tia Gabi. É com você, Gabriela. Olá, Bruno. Olá a todos. Hoje eu e Harden vamos fazer uma receita muito, muito saborosa. É uma torta que eu apelidei de torta ridícula porque leva ingredientes muito, muito simples, como arremesso avassalador, jogo de pick and roll e velocidade. É uma torta que você não dá nada. Ela foi um pouco esquecida por algumas pessoas, como por exemplo no All-Star Game, mas quando ela tem chance de brilhar com os playoffs, você não vai conseguir esquecer dela. Ela não tem muito hype, mas pode confiar que ela é extremamente saborosa. Vamos para a receita? Comece colocando todos os ingredientes dentro da bolha, Spurs, Jazz e Clippers, e triture os adversários. No início vai parecer que não vai dar certo, mas confie. Vão ser todos torturados. Numa tigela, você adiciona bola de três avassaladoras contra o Clippers. Giro no ar contra o Gobert. Crossovers atrás de crossovers. E enterradas aleatórias nos adversários. Coloque esta mistura para assar no forno e quem sabe você não pode obter uma futura final de NBA ou um futuro MVP das finais. Vem comigo, 20 minutinhos e já tá pronto! É a torta Jamal Murray, que sofreu, é verdade, um pouquinho com o Lakers,
mas tenho certeza que vai ter um futuro brilhante pela frente. É com você, Bruno! Que receitinha deliciosa, hein, Gabriela? Que é isso, que maravilha! Hoje o nosso correspondente Jô Danone não está em nenhum local. Ele simplesmente vai responder a pergunta de um dos nossos chuazeiros. É com você, Jô Danone! Ele errou de novo? Estamos falando pra ele já? Ele tá ao vivo. Tá bom. Vou ler aqui a pergunta aqui do chuazeiro, tá? Chua, vocês são safadinhos, né? Agora é Lakers pra cá e pra lá, né? Não era o Clippers? Principalmente você, senhor Jô Danone. Muito obrigado, Guilherme Giordanoni. Esse foi o Chua News. Deixa seu like, deixa aqui nos comentários a sua pergunta para o Giordanoni responder no próximo programa. Compartilha pra geral e, como de costume, nós não citamos um jogador que é magnífico nessas finais, que é Caruso. E nós temos imagens exclusivas desse jogador maravilhoso. Fique agora com imagens exclusivas de Caruso. Uou!